capitais vem comemorando o recorde que bateu no Campeonato Sul-Americano de Atletismo. Ela venceu o Grande Prêmio Brasil de Atletismo, que foi disputado no dia 8 deste mês no estádio do Centro Nacional de Desenvolvimento do Atletismo, lá na cidade de Bragança Paulista, em São Paulo. Ela comentou em uma postagem que estava muito feliz com o novo recorde brasileiro e sul-americano, com a marca de 65,10 centímetros. Também agradeceu a todos os envolvidos e ao treinador Julian Silva. Parabéns! Vamos para a hora da...